Por falar em viado, alguém sabe do Guerreiro? É, ele tá no Flamengo, né? Tava no Corinthians agora. Nossa, tá boa noite. Por favor, você boa noite. E aí, beleza? Eu só não lembro mais qual é o botão que eu botei pra mudar de canal. Mas isso é outro. Eu lembro pouco ainda, na verdade. O que é isso aqui? Ah, é pro Rai. Como é que é isso? Como é que existe? Vamos pra cima, galera! Ah, tá, lembrei. Esqueci. Esqueci como é que era pro Rai. Não tem respawn. Não. Como escapar de hoje, já? Vou tentar. Eu não lembro de porra nenhuma. Olha, por enquanto ele teve duas ameaças de TK que não foi finalizado com sucesso. Ai, que tiro bonito. Sem ver, ó. Levantei pra cima, tirei. Pô, ele passou do negócio. Ele me desistiu. Não, mas é, o negócio era matar. Eu sabia que tava ali. Ah, vocês estão de sacanagem que eu virei o cara. Pô, não sei se é. Por que eu não tenho arma? Ah, o Bruce não tem arma no início. O Uprise é aquele que tem que procurar. Chama procurar um terminal com um tiro. Vai, morre aí, ó. Galera, tipo, com arma, protege. Friendly chopper on the way. Tá fugindo, Get ready to move out. Alright, Marine. It's up to you now. Finish the mission. Ah, não tem barba, caralho! Galera com arma, defende o resto. O resto corre pro pronto terminal. Fica parado escondido, você vai morrer. Não tem jeito. Fugiu, tem que fugir. Vamos lá. Team Hardcore. Vai, caraca, um bot. Move to the new position. Mentira. Vamos ver só o bot. Move to the new position. Move to the new position. Tanto capita é esse aí, mano? Move to the new position. Entendeu o que tava fazendo, tá abortando. Move to the new position. Oh, bicho, mano. Eu fazendo um objetivo, mano. Ups. Boa noite, boa noite. Boa noite. Que bom que o TK, o primeiro TK dele não foi meu. Poderia ter sido uma bala do TK. Ah, não. We lost that round, but it's not over yet. Get ready for the next one. Os caras com a arma fizeram a diferença. Vamos lá, time. Tem que... O time do galera da arma tem que fazer esse. Todo mundo espalha pra procurar a terminal. Switch inside. Team Hardcore. Eu não sei nem como é que tira a faca, né? Nem faca. Pode trocar de classe e tentar na sorte achar outra. Ah, caramba, vamos com uma nascer. Olha que legal. Eu acho que a gente morre no caminho do mundo. Marine, you're the last one. Complete. Sozinho, velho. Sozinho já? Nasci, tomei um tiro na cabeça. Deu um passo e morri. Vai na fé. Ai! Tipo assim. Filho da puta. Eles estão em desvantagem também. Switch inside. Vai gritar com um a menos, só tem três humanos aí. Team Hardcore. O que você tá vendo aqui pra gente? Vamos
Somos 5, mano. Vamos lá, bora, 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 vamos lá. Ganha esse round, time. Esse pouco. Conta do meu presente! Conta do meu presente! Eu só tava com o pingo na mão. Sobe aí não, sobe aí não. Tá mirado aí, sobe aí não. Morreu três. Tá ligado. Mas não tem mais o que fazer. E já jogaram a última granada. Tá aí mesmo. Sim, vamos lá, time, vamos lá. Agora a gente tá com mais um, vamos tentar ganhar essa porra. Vamos lá. Arma avança e faz a linha, vamos lá. Team Hardcore. Boa sorte, cara. Puta, peguei nada. Ah, meu Deus! Foi linda essa, não foi não? Foi não. Foi nada. Peguei. Pega a arma dele, Tizzy. Ai! Ah, caralho! Morre com a arma. It's up to you now, Marine. We're counting on you. Ah, já era. O que eu falo? We're going to step down, but it's not over yet. Get ready for the next one. Na bunda. Um pouco mais. Boa, Ive. Ah, cadê? No finalzinho, Raio. Será que eles estão? Olha a arma do boot, tá novo. Tá na esquerda. Canto. Ai! Mata, pô. Tá aí mesmo. É o bot só. É o Tracker. Só eu. Não, eu e o GP. Não, GP também. Ai! Caraca, que é isso? Get ready for the next round. Não quero falar ninguém. Fala aí, turma. Fala. E aí, Cleiton? Beleza? Switch inside. Yep. Belezinha. Vamos lá, a gente tem que ganhar esse round. Team Hardcore. Opa! Alguém se arma aqui na direita, Subiu um lugar aqui, fica sem arma. Tango down. Ah não, Tango ganhou! Mesmo lugar, vingança, né? Ainda com aí, com a AK, pô. Tizen, pega a esquerda, Tizen. Tá tranquilo. É, isso. Não pode pegar por trás da gente, matar os dois. Ah, a draguinha tá aqui já. Ah, eu falei. Eu tava ali, não pega no vídeo. Sozinho, já. Perde a linha. Legal. Já era. Tá chocando o cara. As copos já perdem a linha. Mais um, mais um. We lost that round, but it's not over yet. Get ready for the next one. Hey. Switch inside. Vamos lá, galera. Tem que ganhar essa. Tá conseguindo empatar o jogo. Mas já era. Ganhar a gente não ganha mais. Que é isso, mano? Aleluia, mano.
Ai, que merda! Cara, ela quicou na quina da parede da frente e bateu. Por que tem um monte de bolsa? Lá em cima, galera, lá em cima, tá fazendo! Tem play aí, cara. Não. Ai não, cara. Usain Bolt? Eu tinha que dar pra fazer jeito, deitado, né? Por exemplo, eu fui fazer agora, tava deitado, ele levantou, aí o Arvin me pegou. É, não deixa fazer deitado, pegou? Ele levanta. Como? Não deixa ficar melhor esse troço aí pra pegar? É ali na frente, mas esquece que eu já falei, todo mundo ouviu, né? Da tua esquerda! Ai! Que isso, cara? Caralho! Que isso? Ficou fechado! Tá lagando! Ligou muito! Lagada da porra! Por que desliga essa porra, cara? Vem sabe? Ei, você bate no botão! É o Gita, ele faz! Cara, deve ser mau contato no fio aí, certeza. Não tem como desligar sozinho. Galera com arma, faz aí. Ah, obrigado, aleluia! Não de ligar não, fica escuro. Aleluia! Pô, eu tava passando por ali, sacanagem. Ah, não! Era pra mim essa coisa de tiro. Agora que tava ali pra... Tu tava aí antes, outra vez. Não, ó, cegão, Starlet! É isso aí, Starlet, é bom esse Starlet. Cara, não era essa arma que eu tava, cara, não sei como ela apareceu. Starlet, você é cheater, gente. O monitor desliga, ela aparece não sabe como. Tomou um gardenal hoje? Desligou, cara, vou mostrar pra vocês aí, vocês me ajudam. Eu tenho um problema na empresa também, com o monitor desligando. Só que eu uso dois monitores, né? Então, dependendo do que eu faço no monitor, ele desliga. Tipo, se eu clicar num botão na página, por exemplo, aí o monitor desliga.